Olá pessoal, aqui é Alexander Francisco, criador do jogo Rasher, que está sendo comercializado e produzido pela The Game Maker. Bom, eu estou aqui porque algumas pessoas me pediram para mostrar alguns componentes do jogo Rasher e conhecerem um pouquinho mais. E enquanto a gente está produzindo um vídeo com mais edição e mais efeitos especiais, eu decidi trazer para vocês alguns componentes para que vocês já possam ir começando a conhecer um pouquinho mais do jogo. Então, eu trouxe para vocês aqui, para começar, os carrinhos. Olha que interessante o carrinho que a The Game Maker produziu com muito cuidado, de forma quase artesanal. É um corte em MDF, pintado de preto e colocado um adesivo por cima, fora outros segredos que eu não estou autorizado a contar, evidentemente. Mas olha a qualidade da impressão, que consegue deixar a gente ver o corredor, o para-choque que vai se projetar para bater em outros carros, né? Como a gente consegue ver pelas cartas, a serrinha que vai usar para danificar os carros que estão na lateral e até mesmo o foguinho aqui, ó, que é usado para dar o turbo, para a gente dar uma corrida mais acelerada para fugir dos outros adversários que vão vir com tudo, cheio de cartas, take deads, para que a gente possa se danificar. E aliás, em falar em danificar, os carrinhos também trazem uma coisa interessante, que é quando eles são completamente quebrados, a gente o vira de cabeça para baixo e ele fica demonstrando que a gente vai precisar corrigi-lo, consertá-lo para poder continuar com a corrida. Então a gente coloca o carrinho aqui quebrado e a gente acaba se divertindo muito. Então é isso, gente, mostrei para começar os carrinhos, agradecendo sempre a pessoa da Game Maker, e depois eu trago outros pedaços para mostrar para vocês outros componentes do jogo Rasher. Muito obrigado pela sua atenção.